Aê, meus bidos mórbios! Bom, galera, eu demorei pra um caramba, porque eu meio que tive um tempo aí de férias pra mim. E aí, quando eu voltei, tinha saído Crise nas Infinitas Terras, tinha saído o trailer de Morbius, e eu tomei uns mini spoilers de cada um, porque foi uma bomba pra cada uma dessas partes. E o Morbius, nossa, o mundo explodiu, porque apareceu um pôster do Homem-Aranha do Tobey Maguire numa parede lá, que é a imagem do videogame, né, do PS4, e apareceu o Abutre no trailer, né, o Abutre, o Michael Keaton, do Homem-Aranha de Volta ao Lar. Então, eu já sei disso, tá ligado? Essas são as únicas coisas que eu sei do trailer até agora. É triste eu saber do Abutre, eu acho que seria um impacto maior se eu tivesse visto no trailer, mas mesmo assim eu estou empolgado, até porque quando você vê o negócio é algo diferente, é algo mais da hora, dá mais emoção. Então, olha, se você já conhece o canal, você sabe que eu não gostei do filme do Venom. Você sabe que eu não sou fã dessas ideias de fazerem filmes dos vilões do Homem-Aranha, tipo as ideias de fazerem um filme da Gata Negra. Eu acho que esses personagens são muito mais legais e mais impactantes e importantes quando estão no filme do Homem-Aranha, contracenando com o Homem-Aranha. Então, eu não estou empolgado para o filme do Morbius. Porém, tem muita gente elogiando. E como o Morbius, diferente do Venom, pode se distanciar mais do herói, isso tem mais chances de dar certo, tá ligado? Porém, eu fico na dúvida, tá ligado? Eles pegam uns vilões que são muito, sabe, caricatos, nem tem um impacto de história nos quadrinhos. Por que que eles não fazem o filme do Dr. Octopus? Dr. Octopus tem até quadrinho solo, cara, e tem uma história que é muito pesada, ao estilo Joker, praticamente. Nisso eles não pensam, não. Eles pensam em fazer de vilões, pss, vampiros, tá ligado? Mas, de qualquer forma, eu vou ver o trailer e aí a gente vai comentar sobre. Vamos lá. Em associação com a Marvel. Nossa! Eu tava pensando, caraca, tá faltando o rosto, tá ligado? Da hora. Tipo, é muito do nada e é muito provável que seja pra fazer uma conexão. Mas será mesmo que a Marvel fez um acordo com a Sony pro Morbius estar no mesmo universo que o Homem-Aranha? Tipo, mas por que não fazer uma arte do Homem-Aranha do De Volta ao Lar e em vez e colocar aquela.
Sabe aquela imagem do Homem-Aranha e do Tom Maguire? Tipo, qual é o plano deles, tá ligado? Mano, parece legal, parece interessante. Bom, o trailer do Venom também parece legal. Gente, se estiver fazendo barulho de chuva, eu realmente peço desculpas, tá? Cara, eu realmente achei esse trailer muito interessante. Ele, na verdade, apresentou muitas referências aos quadrinhos, porque o Morbius em si, ele começou como um vilão e depois ele até chegou a ter uma revista solo ali, onde ele participou como um anti-herói. Então eu acho que pode ter uma mistura dos dois, tá ligado? Porque mostra que ele era um garoto que sofreu bullying, que ele estudou num lugar ali que parecia uma igreja, e o mais importante, mostrou que ele era um médico que tinha um problema de cura de sangue, assim, que era uma doença rara que matava as pessoas, onde ele também, antes de se tornar o Morbius, ganha um prêmio Nobel. Então o trailer apresenta esses fatos. Ele ali caminhando lentamente, com um sorriso todo arrumado, como se fosse ganhar um prêmio, ele sendo médico, ele tendo os problemas da doença, e ele buscando a cura. O lance é que nos quadrinhos acontece de uma forma muito repentina num navio, sabe? Acontece um acidente ali, onde muitas coisas acontecem ao mesmo tempo, e ele acaba virando o Morbius. Aqui não, aqui parece ser algo mais à procura, assim, até mesmo envolvendo muitas coisas com o morcego, como o morcego pode curar a doença que ele tem. E isso é algo que mostra que o trailer tá puxando muito dos quadrinhos em si, num geral. Até que, no final do trailer, aparece o Abutre chamando ele de doutor, né? Porque ele era famoso por isso, ele era um doutor que era rico e os caramba, tá ligado? Só que o lance é que ele não tinha uma cura pra doença dele. Mas o lance do Abutre ali é interessante porque do jeito que ele tá, parece que ele saiu da prisão. Então será que o Morbius, em algum ataque do trailer, do filme, vai fazer algo que vai abrir as prisões, saindo o Abutre, o Escorpião e todo mundo que o Homem-Aranha do Tom Holland já aprendeu? Outra, será que o Morbius, esse Morbius não é de um universo alternativo? Porque você tem um Abutre que seria do Tom Holland, mas você tem um pôster ali do Homem-Aranha do Tobey Maguire. E por mim, se for o Morbius realmente do universo do Tom Holland, não faz sentido aquele pôster ali, aquela imagem na parede, ser o Tobey Maguire, tá ligado? Porque o Tom Holland não vai mudar de uniforme. Então fica muita dúvida sobre isso. A menos que, é o que eu também acho que pode ser, seja uma cena só pra chamar atenção, tá ligado? Essa cena não vai ter no filme e colocaram aqui só pra, nossa, a gente pirar pra um caramba, tá ligado? Porém, eu sinto que não, porque a Sony não é tanto de guardar coisa no trailer e não colocar no filme, sabe? Isso é muito raro de acontecer. Acontece mais com os filmes do Homem-Aranha, do Tom Holland, porque é com a Marvel Studios. Então, será que de alguma maneira o Morbius vai aparecer após os acontecimentos de Homem-Aranha Longe de Casa? Porque um lance que é muito interessante é o fato de que nos quadrinhos todo o acontecimento dele virando vilão acontece num navio, tá ligado? Ele mata muita gente, a sede de sangue aumenta. Só que aí, num dado momento, ele vai matar alguém que é muito importante pra ele e ele desiste e pula num lago. E ele fica, sabe, pra se matar mesmo. Só que ele não morre. E aí certas pessoas de um pequeno barquinho acham ele e ele mata essas pessoas e chega até Nova York. Que aí é quando ele vai encontrar o Homem-Aranha e vai dar várias outras tretas. O lance é, será que esse filme pode muito bem se passar tudo fora de Nova York a partir do momento que ele virar o Morbius? E aí no final do filme ele volta pra cidade e chega com os acontecimentos de Homem-Aranha Longe de Casa com, sabe, spoilers. O fato de todo mundo saber que o Homem-Aranha é o Peter Parker. Só que aí eu não sei como é que eles vão conectar as duas histórias, a menos que seja pelo Abutre ou outro personagem. Mas de qualquer forma, essa ideia eu acho boa. A ideia de que ele vai pra certo lugar, ele descobre que ele é o Morbius, tem toda aquela cena dele ficar preso, as pessoas prendem ele naquele lugar mesmo, aquele lugar que parece uma ilha, tá ligado? E aí num determinado momento ele vai ficando mais forte e ele sai dali e aí ele começa a usufruir dos poderes dele, da sede de sangue que ele tem. Até que você vê que tem muita cena de combate dele que é dentro de um navio, aparenta ser dentro de um navio. Então poderia muito bem o filme se passar dentro de um navio de alguma maneira. Porém tem uma cena ali que me lembrou muito Noturno, que é ele correndo em super velocidade com um ar meio roxo atrás dele, no que parece ser uma mansão, parece até tipo o gabinete da Casa Branca ou algo assim, tá ligado? Então, isso é a única coisa que me deixa em dúvida.
A menos que no navio tenha um lugar muito bonito que pareça algo da Casa Branca, tá ligado? Cara, o navio que aparece ali em um determinado momento parece um bagulho muito bonito e muito gigante, tá ligado? Então, eu não duvido nada. O bom é que metade, 70% do trailer segue os quadrinhos. Então, nisso já tá muito legal. Agora o lance é ver se eles vão seguir pro caminho do Morbius ser um vilão ou dele ser um herói. Ou, quer dizer, um herói não vai ser, um anti-herói, tá ligado? Só que a pegada é totalmente outra, porque o Venom, se você prestar atenção, a menos que eles mudem isso durante os próximos trailers, né? É o fato de que o Venom não parecia ser um filme. Ele parecia ser sombrio, mas ele tinha muito humor em relação ao Venom e a relação com o Eddie Brock. Nesse parece ser muito sério. É só o cara ali com uma doença tentando curar. Lembra até um pouquinho o Doutor Estranho, tá ligado? Por fato de ser rico e ele quer se curar, e aí ele encontra uma outra maneira. Só que aí vai misturar com o Homem-Aranha pelo fato da radioatividade e os caramba no corpo, né? De qualquer forma, tá muito interessante, me chamou a atenção. Eu quero muito ver, principalmente pelo Abutre e o pôster do Homem-Aranha, porque agora esse trailer deu muito a entender que o filme está relacionado ao universo do Tom Holland. Então, o universo se abriu assim. Se ele fizer parte de outro universo, cara, multiverso tá aí, tá ligado? Eu acho que não vai demorar muito pra Marvel fazer um Aranha-Verso no futuro. E o Morbius é só uma pequena parte do que poderia fazer esse Aranha-Verso acontecer. Então é isso, comente o que você achou do trailer, comente se você gostou do trailer ou não, quais são as suas expectativas para o filme do Morbius. E é isso, obrigado por assistir o vídeo até aqui, falou! Psiu!